Muito bem, é hora de vida e saúde. A gente vai terminar a semana muito bem hoje. Tem receita, tem dicas, tem saúde espiritual, tudo para que você viva muito melhor. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre esportes inclusivos e também como uma vida espiritual ativa pode ajudar no momento de depressão. Todo mundo está sujeito, a gente passa por problemas nessa vida, mas se você está acostumado a ter um relacionamento mais direto com Deus, isso vai fazer diferença certamente no momento em que você estiver passando por um problema de depressão. Tem também receita, creme de amêndoas, o Felipe vai preparar pra gente hoje, né, Felipe? Com certeza, bem diferente, de uma maneira diferente de se fazer, mas super nutritiva. É um creme que vai te ajudar a emagrecer, ele é super completo em nutrientes, geladinho e super gostoso. Gostoso, quase uma refeição, bem completo esse creme, né, Felipe? Daqui a pouquinho a gente acompanha essa receita junto com ele, que tem trazido cada vez receitas mais diferentes. E você que gostaria de ver a sua receita aqui reformulada, reestruturada, para que ela fique mais saudável, é só escrever pra gente no nosso blog novotempo.com/vida e saúde. Você pode curtir o Vida e Saúde também no Facebook, pode curtir no Instagram. Tem sempre muita coisa para você aprender junto com a gente. Eu aprendo muito fazendo esse programa. É um privilégio e quero aproveitar e mostrar para vocês aqui o espaço que a gente está. É a Clínica Adventista Vida Natural, esse espaço cheio de verde, cheio da natureza, cercado da natureza. Os cuidados do Criador são aqui vistos de maneira bem pertinho. E a gente vê também o tratamento com os hóspedes que passam por aqui, sentem a diferença de do tratamento natural, tratamento funcional, que realmente tem trazido ótimos resultados para quem busca. Você pode acessar vidanatural.org.br e aqui você adquire mais informações sobre a Clínica Adventista Vida Natural. Agora é hora de esportes inclusivos, vamos ver o que a gente pode aprender também com esses esportes. O esporte para pessoas com deficiência teve seu início após a Primeira Guerra Mundial, como forma de tratamento para os soldados que adquiriram impedimentos permanentes. Com o passar dos anos, essa modalidade evoluiu e hoje o esporte inclusivo oferece condições essenciais para o desenvolvimento integral e a transformação social. Hoje nós vamos conhecer um projeto que incentiva a prática de esportes e a superação de limites para pessoas com deficiências físicas. Eu tô aqui com o Edvan, que pratica o handbike aqui na Univap, como uma forma de distrair e tal. E ele vai contar pra gente como é que você começou a praticar esse esporte, Edvan. Eu fazia fisioterapia. Antes, aí a fisioterapeuta me indicou que tava com um projeto de handbike na Univap e me chamou pra participar. E como foi o seu acidente? Eu sofri um acidente de moto. Aí, fraturei as vértebras da cervical e acabou parando o corpo inteiro. Mas graças a Deus tá recuperando. Quanto tempo você pratica o handbike? 3 meses. E o que, você já sentiu de mudança na sua vida depois que você começou a praticar esse exercício? Autoestima, independência, tudo. Fiquei livre, né? Me senti um pouco preso na cadeira. Com a hand eu deixo a minha cadeira lá e passeio pelo parque. Leandro Pereira, gestor aqui do programa Esporte e Lazer Adaptativo aqui na faculdade da Univap. E professor, tudo bom? Tudo jóia. Fala pra gente a definição de esporte inclusivo. Acho que o esporte, qualquer um, ele tem um papel inclusivo, né? Dificilmente a gente vai praticar um esporte sozinho. Agora, acredito que o esporte coletivo, né? Com certeza ele tem mais oportunidade de inclusão, mas na minha opinião qualquer esporte tem um efeito inclusivo, né? O esporte já traz isso, já serve como uma ferramenta de inclusão, né? Quais os benefícios que o esporte proporciona para pessoas com deficiência? O esporte ele tem um papel muito importante para nos ensinar a cair e levantar de novo, a superação.
ensinar para nós que precisa um pouquinho a cada dia para a gente conquistar uma meta, alcançar alguma coisa. E naturalmente isso a gente transpõe para o dia a dia. E na mesma forma que no esporte você tenta um dia pedalar um pouco mais longe, dar uma remada mais forte, em casa também esse cara vai se esforçar para tentar fazer uma transferência sozinho da cama para a cadeira dele. Ele vai mais vezes tentar se servir sozinho no almoço, não precisar de ajuda, enfim, ele acaba conquistando mais autonomia. Eu tô aqui com o Sérgio, que faz a fisioterapia aqui na piscina, na área da canoagem. E, Sérgio, conta pra gente um pouquinho como que era a sua vida esportiva antes do acidente. Então, antes do acidente eu praticava muito pouco exercício físico, né? Eu cheguei a jogar basquete em cadeira de rodas durante um tempo, mas devido à minha agenda, estudo e tal, essas coisas, o tempo foi encurtando. Né? Aí surgindo a oportunidade de eu poder estar participando do projeto do caiaque, aí eu me inscrevi, passei por uma triagem e estou aqui já há 4 meses fazendo o esporte. Como que você sentiu que mudou a sua vida fisicamente falando? Ah, fisicamente falando, eu tenho mais equilíbrio na cadeira de rodas, né? Diminuiu a frequência de espasmos que eu tenho, que são movimentos involuntários da minha perna. O esporte também traz a inclusão social, né, que é um negócio bacana, muda completamente o psicológico da gente e abre um leque, né, para estar entrando na nossa vida, não só como condicionamento físico, mas como entretenimento também. Como foi o seu acidente? O meu acidente foi eu sofri um atropelamento, né, eu estava voltando do meu trabalho de bicicleta, um carro cruzou a rua e me acertou. E com o impacto eu fui jogado, bati as costas na quina da guia e acabei fraturando 2 vértebras. E aí quando você sofreu o acidente, chegou a passar pela sua cabeça que você não ia conseguir mais praticar esportes ou você já teve essa alternativa? Logo depois que eu sofri o acidente, praticamente eu passei a acreditar que tudo na minha vida ia ser impossível, né? Porque eu dependia de todo mundo para tudo, então era muito complicado. Aí depois que eu consegui uma vaga na ACD, eu fui lá, fiz um trabalho de reabilitação, reaprendi a me tornar independente novamente, né? E também foi lá que eu conheci o basquete em cadeira de rodas. Então a minha inserção no esporte foi por ali, né? E foi maravilhoso, que me trouxe muitas possibilidades. E qual dica você deixa aí para as pessoas que acabaram de sofrer um acidente, estão meio desanimadas, com a autoestima lá embaixo? O que você tem para dizer para elas? Eu só tenho a dizer que o esporte é o melhor caminho, só traz benefícios, né, em todos os aspectos, não só físico, mas principalmente psicológico. E não desistir, eu acho que independente das dificuldades que a gente encontra no dia, ser deficiente é uma questão de pensamento, está na cabeça e não no físico. Né? E o que nos limita hoje é justamente os obstáculos que nós colocamos na nossa vida e não o que o corpo é capaz de fazer. Né? Então, eu acho que é acreditar em si e correr atrás dos sonhos. Ediva, qual que é a dica que você deixa para alguém que esteja passando por uma situação assim, que esteja tenha acabado de sofrer um acidente? Qual que é a dica que você deixa aí? Não pode deixar a vida parar, né? Porque parar em cima da cadeira não vai. Procurar esporte, procurar ter qualidade de vida. Segundo o censo 2010 do IBGE, aproximadamente 24% da população possui algum tipo de deficiência. E é nesse cenário que o esporte adaptado ganha força como uma nova oportunidade de vida.
Olá, meus amigos. Quando nós falamos sobre depressão, existem muitas ideias sobre depressão hoje em dia. O fato é que a depressão é um estado emocional onde a pessoa não encontra muita vontade de fazer algo. Ela perde a vontade, perde o desejo. Depressão não é sinal de falta de espiritualidade, esse é o primeiro ponto e algo importante. Nós podemos ter momentos, episódios depressivos na nossa vida sem chegar a ter uma doença chamada depressão, mas pode ser que ela se instale, que é um período onde a pessoa agora já não tem mais vontade e existem maneiras de nós trabalharmos ela. Quando nós pensamos numa vida espiritual ativa, nós também temos que ver uma espiritualidade equilibrada. Quando nós pensamos na espiritualidade equilibrada, nós pensamos numa pessoa que mantém a comunhão com Deus, mas também a comunhão com o próximo. E essa atividade, frequentar a igreja, cantar, orar, estudar a Bíblia, estudar com, se você tem filhos, fazer uma reflexão familiar com eles, sim, é um fator protetor. Nós vemos que essa comunhão com os outros, nós encontramos pessoas que podem nos ter esse momento de interatividade, pessoas que nos abracem, fazer parte de algo. Todos nós precisamos fazer parte de algo, construir algo juntos. Essa espiritualidade ativa, ela também envolve ajudar o próximo. É mais do que conhecidos os benefícios para, não somente para a depressão, mas para uma série de outros problemas, que o ajudar o próximo nos dá esse sentimento de gratificação. Envolver-se de uma espiritualidade ativa, por exemplo, podemos citar o exemplo da ADRA, que é a Agência Adventista de Desenvolvimento e Recursos Assistenciais, com os seus núcleos de ação social, ajuda outras pessoas. E nesse ajudar, eu começo a ver que eu sou útil, e é importante sentir-se útil. O cantar não é um momento de apenas extravasar e chorar, não é isso. Mas o cantar nos leva a um plano superior, um plano diferente, um plano em que eu consigo levantar a minha cabeça e ver que existem muitas outras coisas melhores. Quando eu tenho uma espiritualidade ativa e equilibrada, eu encontro na palavra de Deus esperança, e todos nós precisamos de esperança. Nós precisamos, porque nós vemos a situação atual e muitas pessoas que estão passando por momentos depressivos passam por isso porque elas não veem alternativa. Começam a olhar o futuro e dizem o que vai acontecer de melhor. E aí eu vou para a Bíblia e eu vejo que lá tem esperança de um futuro muito melhor. Não apenas do retorno de Jesus, mas da companhia dele. E a companhia dele hoje também vai me ajudando a passar o dia de hoje. Quando nós olhamos no Salmo 23, eu encontro ali um pastor que cuida, mesmo que a ovelha caiu, mesmo que ela anda por vales de sombras e de morte, ele nos cuida. E esse sentimento de proteção divina, ele faz muito bem, não somente para quem está passando por depressão, mas para qualquer outra pessoa. Assim que, meus amigos, se você conhece alguém ou está passando por isso, envolva-se. Envolva-se de uma forma equilibrada, envolva-se de uma forma ativa, frequentando igrejas, lendo a sua Bíblia, encontrando nela um momento pessoal de comunhão com Deus, um momento de intimidade, um momento que faça a diferença. Cante, ore, atue, visite outras pessoas, frequente reuniões de oração com outros amigos. Em resumo, envolva-se numa comunidade que vai fazer muito bem para você. Que Deus o abençoe. Lembre-se, não é por falta de fé. É uma situação, uma doença como todas as outras, que tem tratamento. Pode necessitar de medicação em algum momento. Pode necessitar de uma mudança de estilo de vida. Não deixe de fazer exercícios físicos, que isso vai ser muito importante para você. Mas também precisa de uma contenção social. E essa contenção social, uma espiritualidade ativa numa igreja, vai ajudar e muito. E que Deus o abençoe e até o nosso próximo encontro. Até lá!